Telecom. Atuamos desde 2003 no setor de telecomunicações no interior de São Paulo. Com 4 unidades regionais e parcerias em todo o Brasil, oferecemos soluções integradas de conectividade, data center e telefonia com excelência na prestação de cada serviço. Para isso, nossa rede de internet está conectada em links nacionais e internacionais, com conexões redundantes e alta disponibilidade. Todos os nossos serviços têm como objetivo garantir a melhor experiência em telecomunicação. Prezamos pelo atendimento humanizado, investindo na proximidade e tranquilidade dos clientes. Oferecemos planos de internet via fibra ótica para as mais diversas necessidades, desde conexões residenciais até projetos customizados para grandes empresas. Nossos data centers estão localizados em 2 cidades estratégicas de São Paulo, construídos a partir de padrões internacionais. Com infraestrutura robusta e equipe qualificada, estamos prontos para hospedar uma ampla gama de servidores, aplicações, clouds públicas e clouds privadas com projetos personalizados. No ambiente cloud, além dos planos de hospedagem, oferecemos soluções como backup online, PABX virtual e hospedagem de e-mails corporativos. Serviços na nuvem, elásticos e escaláveis ao lado do cliente IFTNET. Nossos data centers podem hospedar seus servidores, roteadores ou quaisquer outros equipamentos na IFTNET com alta disponibilidade de energia elétrica, refrigeração e conectividade. E para completar nosso portfólio de serviços, oferecemos soluções próprias de telefonia, incluindo números telefônicos e portabilidade. Nós, da IFTNET, temos a satisfação de garantir a melhor experiência em telecomunicação para nossos clientes. Oh,
泣かせる歌がある。今夜の恋はタバコの先に火をつけてくれた人、絡めた指が定めのように心許す北の恋がある。イエーイ、皆さんこんにちは。Boa tarde, Brasil. Boa tarde a todos. Poxa vida, hein? Até que enfim chegou mais uma live com muita emoção e muita gratidão. Não é não, Edgar? É isso aí. Eu tava muito ansioso, você não sabe quanto. Desde que você me convidou, semana retrasada, foi isso, hein? Semana retrasada, e só você para me tirar daquela, desde março sem cantar, eu estava meio enferrujado, tive que fazer um intensivão aí para voltar, mas é, a seu convite eu não poderia negar. Eu só tenho que agradecer por você estar junto comigo neste palco, levando alegria e levando muita música a todos que estão em casa. Já que, infelizmente, não podemos estar mais próximos, né, devido a essa pandemia. Então, realmente, o que me deixa muito feliz é poder estar aqui, neste momento, fazendo o que a gente mais ama fazer, não é não, Edgar? É isso aí. E levando um pouquinho de música e alegria a todos vocês. E agradecer a todos que entraram na nossa live aí, desde ontem, anteontem, o pessoal já mandando mensagens de carinho. Muito legal, não é? Com certeza. Mas, pessoal, durante a live nós vamos ter muitas surpresas e a gente conta com a participação de todos vocês, não é, Edgar? É isso aí. Vão mandando mensagem pra gente aí, o que vocês querem, né? Pra gente sentir bem, porque aqui falta aquele calor do pessoal, do público, dos amigos. Mas vocês mandando mensagem pra gente, a gente vai sentir aqui no palco com vocês. É isso, aí. Então, pessoal, pra dar continuidade, então, né? Eu vou cantar uma música que é uma música bem antiga, mas que muitos gostam dessa música. Futari de Osake o. Urami konashi de wakare mashou ne.さらりと水にすべて流して心配しないで一人きりは子供の頃から慣れているのよ。それでもたまに寂しくなったらそうね、飲みましょうね。飲みましょうね飲みましょうね。
isso aí, pessoal. Nessa pandemia, como estamos tão distantes, o importante é a gente cantar para os seus males espantar. Dou ni canário deixou, coco no mate no. Doko ka de watashi wa ikite yuku no yo. Sore de mo tamani samishiku natara futari de osake o nomimashou ne. Muito obrigado. Pessoal, antes de cantar a próxima música, eu gostaria então de parabenizar a live da UPK. Eu e o Edgar Ishida, a gente teve um tempinho para assistir um pouquinho a live da UPK. Então eu gostaria de parabenizar a UPK e todas as regionais, né, que não mediram esforços para fazer com que a melhor idade participassem desse festival maravilhoso. Parabéns, foi uma energia única. Vários apresentadores também que eu não conhecia, né? Surpreenderam, acho que a todos nós. E vamos sempre dar essa oportunidade para que todos possam se apresentar, cantar, dançar e assim descobrir novos talentos. A próxima música que eu vou cantar é uma música bem tradicional japonesa, Itakogasa. Eu gostaria de oferecer a todos os Ichans e Bachans que participaram da live de hoje da UPK. Itakogasa. なのに なぜに目に行くイタコがさ ちらつくようじゃ売り分けにもつ重かろに分けは聞くなと笑って見せる粋な人への腕まくりなのに後ろ髪引くイタコがさ空夜空で今晒した女の胸の底の底ここは関宿夫と願う
して流す花だってよ。あの子かわしの言った子がさ、ありがとうございました。Muito obrigado, mais uma vez, parabéns ao PK e, em nome de todo o grupo PK, Mizutani Pedro-san, o PK no Kaito-san, omedetou gozaimasu. Korekara moto, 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 gambatte kudasai. Muito obrigado ao nosso grande presidente, Sr. Pedro Mizutani, por todo o incentivo, por toda a força e por toda a garra. Conte com todos nós, com certeza. É isso aí, no meu Edgar. Eu estava lá na live agora assistindo. E o que tem de mensagem correndo é muito rápido, muita gente mandando mensagens. Queria agradecer aí a todos vocês que estão mandando mensagem. E logo, logo a gente vai responder o pessoal, né? Com certeza, com certeza. Bom, então eu vou cantar a música aqui. Como a gente anunciou que ia cantar músicas japonesas, americanas, brasileiras, eu vou cantar então, começar com uma música americana. E oferecer aqui, essa aqui é a preferida do nosso amigo Fernando, lá do Taiô. Uau, Fernando, um grande abraço! Um grande abraço. Ele que sempre, quando eu faço show, falou, você não vai cantar essa música, não. Então, oferecendo aí pra ele, grande sucesso do passado, música The End. Com vocês, Edgar Ishida! End of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find it's all been told. But our love has a treasure our hearts can always spend, and it has a story without any end. At the end of a river, the water stops its flow. At the end of a highway, there's no place you can go. But just tell me you love me, and you are only mine, and our love will go on to the end of time. At the end of a river, the water stops its flow. End of a highway, there's no place you can go. But just tell me you love me, and you are only mine, and our love will go on to the end of time. Arigatou gozaimasu. Na sequência, vou cantar uma música que fez grande sucesso e foi tema de um filme chamado Suplício de uma Saudade. Para vocês, em japonês, a música Bojo. Essa é a preferida de uma grande amiga, Hiroko.
demも咲き誇る四月のバラに似て思い出を中で揺れる口づけ濡れてた君の瞳丘に登れば風の中思い出すあの日々を海よりも青くきらめく胸に燃えてた若い恋よ切なさにいつか溢れる涙変わらぬ我が母情よ Arigatou gozaimasu. Uau, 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 uau. Essa música a gente podia ter dedicado a todos os casais apaixonados. Sim, claro. Não, Edgar? Verdade. Poxa vida. Olha, Edgar, eu tava vendo ali, o pessoal tá falando que queria até dançar, tá com vontade de dançar. Pô, pode? Saudade do nosso bailinho que a gente fazia no Taiô, ou nos eventos que fizemos aqui em Presidente Prudente. Estamos diretamente de Presidente Prudente. É, fizemos o baile, o jantar dançante. Foi, sim, muito legal. Sim, dos 90 anos da ACAI, né? Sim, da ACAI. Inclusive, essa live foi programada para que o nosso Genosai da Alta Sorocabana não passasse em branco, né? Esse Genosai é um evento muito importante para a Alta Sorocabana, porque a gente mostra todos os talentos que nós temos aqui na nossa região. Infelizmente, devido à pandemia, foi cancelado, né? Mas se Deus quiser, no ano que vem, teremos aí muitas surpresas e muitas atrações. E Edgar, você veio de São Paulo pra cá como? Eu vim de ônibus. De ônibus? Com Andorinha. É isso, okay, aí. Com toda a segurança que ela oferece a Andorinha. E você andou na frota nova da Andorinha? Na nova, vim de leito. Muito bom, fantástico ônibus. Graças a você. Imagina, né? Graças a Andorinha. Andorinha. É isso aí. É isso aí. Então, pessoal, vamos fazer o seguinte: nós gostaríamos de passar um pouquinho da nova frota da Andorinha para vocês. Uma nova forma de viajar. A Andorinha apresenta sua nova frota, modernizada para proporcionar as melhores experiências de viagem com o mais elevado padrão de segurança e comodidade. Agora você pode viajar em pleno repouso, com muito mais espaço e tranquilidade, como no conforto de sua cama, com nosso novo serviço de leito-cama. Novos tempos Andorinha, a melhor companhia para uma boa viagem. É isso aí, Andorinha. Quer viajar com segurança? Viaje de Andorinha. Andorinha está com vários horários para vários destinos do país. Entendeu, pessoal? E realmente muito conforto e muita tranquilidade e segurança para você. E Edgar, agora a gente tem um desafio para o público, não é? Temos, assim. O desafio agora para o pessoal que está na live, vocês decidem, aquele programa antigo, né? Antigo da Rede Globo. Vocês decidem. Vocês querem ouvir, para encerramento da nossa live, a música Emoções.
ou uma música bem romântica, né? Roberto Carlos. É isso aí. Ou Kanpai. Kanpai. Cantada metade em japonês pelo Edgar e metade em português por mim. E no final, nós dois e quem sabe todos juntos lá em casa, não? É isso aí. Ou a terceira opção. A terceira opção. A música My Way. Cantada pelo Edgar em inglês e por mim em japonês. E é claro, aquele finalzinho maravilhoso que vocês também podem estar cantando com a gente. Então, pessoal, fica o seguinte. Vocês decidem. É isso aí. O que vocês gostariam de escutar para a última música da nossa live? Então já mandam aí. Escrevem na live que música vocês querem ouvir para encerramento, ok? Emoções, Kanpai ou My Way. Então fica a critério de vocês. Vocês vão decidir o final do nosso show, tá bom? E somente o pessoal no YouTube. Então quem tá no Facebook, eu acho que a gente não vai conseguir acompanhar direito. Então todo mundo lá no YouTube pode se inscrever e pode já falar qual música que vocês gostariam de escutar no final. É isso aí, já puxa, já pula pro YouTube e já escreve pra gente aí o que vocês querem ouvir. Isso, certo? Mas não precisa sair do Face do Edgar. Continue no Face, mas também abram no YouTube para fazer as suas votações. É isso aí. Tá bom? Ok. E a próxima música, Edgar? Vamos oferecer? Vamos, com certeza. Uma pessoa muito especial pra gente. Quem? Nada mais, nada menos que o senhor Mário Kato, que está lá em Caldas Novas. E a dona Kazui. E a dona Kazui. E é claro, os dois representando todos os funcionários, todos os diretores do Hotel Taiyo. Sim, claro. E eu fiquei sabendo que essa música é uma música que o seu Mário gosta demais, não é isso, Edgar? É verdade. Então, com vocês... Kimito Itsumademo. Yoroshiku onegai shimasu. を夕闇が包む、この窓辺に明日も素晴らしい幸せが来るだろう君の空染めてゆく夕日色あせても二人の心は変わらないいつまでも僕は君といる時が一番幸せなんだ僕は死ぬまで君を離さないぞいいだろう君はそよ風に 髪を溶かせて優しくこの僕のしとねにしておくれ今宵も日が暮れて時は去りゆくとも二人も思いは
わらないいつまでも。ありがとうございます。Eu só queria perguntar pro pessoal da produção. Pessoal, já tá votando? É isso aí, pessoal. Legal. Não esqueçam, hein? Vocês decidem o final da nossa live. E temos mais surpresas por aí, né? Daqui a pouquinho, verdade, né, Edgar? Daqui a pouquinho. É isso aí. Bom, a próxima música, então. Ai no Uta. Canção do amor. Eu gostaria de oferecer essa música a todos os casais apaixonados. Vamos lá? Ai no uta ikitaku te kaze ni fukare旅に出る。もう一度君に会い、幸せだったと言いたくて。だけど光る海白い砂、君の微笑みがよみがえる。忘れないよあの夏の日の思い出探しながら一人。忘れないよあの愛の日の思い出探しながら一人。も君の歌は聞こえない。泣きたくて立ち止まる一人ぼっちの寒い道だけど、光る星白い雪、君の優しさをいつまでも。忘れないよあの夏の日の思い出探しながら一人。忘れないよあの愛の日の思い出探しながら一人。忘れないよあの夏の日の思い出探しながら一人。忘れないよあの愛の日の思い出探しながら一人。Bom, a minha próxima música é de um grande cantor que eu assisti quando ele veio aqui para o Brasil. E nesse show a gente percebe que cada cantor tem a sua maneira de interpretar. Cada cantor
tem a sua maneira de soltar a voz. E cada cantor tem também a sua maneira de transmitir para o público o sentimento da música. Esse cantor veio diretamente do Japão, o Horiyuchi Takao, um grande cantor. E nesse show eu percebi assim o quanto eu ainda podia melhorar como cantor. Em todos os concursos da ABRAC e da UPK, eu também tento sempre assistir à apresentação de todos os participantes, porque cada um é especial e cada um tem a sua maneira. Então a gente vai aprendendo com tudo isso também. Então parabéns a todos os cantores, continuem firmes a cantar e a nos encantar principalmente. E a próxima música então, de Horiyuchi Takao, Kawa. で人生は川のように流れ続けて背を向ける諦めないで越えてゆく時代という名のこの川を それほど強くもないくせに無茶を通して一を張る眠れぬ夜には人知れず空を見上げて涙ぐむ人生は川のように曲がりくねて過ぎてゆく振り向かないで越えてゆくわかっているのかこの川を人生は川のように流れ続けて背を向ける諦めないで越えてゆく時代という名のこの川を時代という名のこの川を
ありがとうございました。おっ、essa foi。E aí, Edgar, pessoal, tá voltando Nossa, mesmo? Eu tava vendo lá a pesquisa, disparou, hein? Disparou? Disparou. Nossa, que legal. Pessoal, isso nos faz, assim, ficar muito, muito felizes com a participação de vocês. E a gente só tem que agradecer, e muito. Pena que agora a gente não consegue ver tudo que está sendo escrito. Mas com certeza depois, né, Edgar? Depois a gente vai ler tudinho. Nós vamos ler um por um com maior carinho. Tá bom? É isso, Edgar. Aí. E a briga tá boa, hein? Tá boa? Campai My Way, ó. Pau a pau ali. Pessoal, eu tô achando que ele tá induzindo vocês a votarem Campai ou My Way. Não. Emoções. Emoções? Então tá bom. Então vamos lá, vamos aguardar então até o final. Quase no final a gente dá é isso o resultado. Aí. E daqui a pouquinho mais surpresas, isso não é aí, isso? Mais surpresas. E vamos cantar então, porque quem canta seus males espanta. E a gente tava com saudade de cantar, não é não? Nossa, eu tava enferrujado, hein? Desde março sem cantar, é duro. Isso aí. Mas a próxima música eu queria oferecer aqui a um grande amigo, campeão, super campeão. Ele é referência na música Enka. Meu grande amigo Nobuhiro. Uau! Então e pra você, eu vou cantar uma música Enka. Uau! Então eu vou apresentar você em Nihongo. Opa! Ai. Vamos lá! Sore de wa, sugi no uta wa, Yoshi Ikuzo-san no Suika, dozo! ぽつりぽつりと降り出した雨に男はなぜか女を思う一人一人で飲み出した酒に夢を浮かべてこの胸に流すやれんそらんよ都会の隅でやれんそらん今夜も酒を風に漏れまく風に遠い国のよ親父を思うふらりふらりと居酒屋を出れば冬の近さが心に吹くよやれそらんよ雨からみぞれやれんそらんよ今夜も酒をふわりふわりと降り出した雪にこの手
会ってればおふくろ思う。詫びて合わせる右の手と左酒が降らせた男の涙。やれんそらんよ積もりゆく雪に、やれんそらんよ今夜も酒を。やれんそらんよ積もりゆく雪に、やれんそらんよ今夜も酒を。ありがとうございます。Bom, como tinha dito na live aí, pessoal, que ia cantar música internacional de sucesso, músicas japonesas, eu escolhi dessa vez as músicas mais pedidas nos shows que eu fiz por aí. E uma delas é muito especial, oferecer para minha esposa, que está lá em São Paulo também, a música que ela gosta mais. Pelo menos toda vez que tem a live, tem shows, ela curte muito. Então, para você, grande sucesso de Elton John, Skyline Pigeon. Turn me from your hands, let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains, home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects the shadow casting gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray, for just the skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Skyline pigeon fly towards the dreams left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this gate towards the sun,
for just the skyline vision, dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams left so very far behind. Obrigado. Tem que oferecer para a esposa. Eu com não, certeza. Senão eu não entro em casa. Porque, na verdade, Edgar, você sabe que aquele ditado acabou, né? Atrás de um grande homem existe uma grande mulher. Não é mais atrás, né? É ao frente. Lado. Agora. É à frente. Ali é à frente. É à frente. Ali, ó. Ô, pessoal, agora eu fiquei meio confuso. Eu sei que vocês estão fazendo aí, né, a votação para escolher o final. Mas coloquem aí também no chat. É, ao lado de um grande homem existe uma grande mulher ou na frente de um grande homem? Isso eu gostaria de saber agora de vocês, porque pra mim é ao lado, mas aqui pro Edgar vocês viram, não é? É à frente. Na frente. Ixi. Então tá bom. Edgar, mas é isso aí, o pessoal tá fazendo muitas votações e tá bem bacana, tá bem disputado ali. Tá disputado? Tá emocionante. Emoções já tá descartado. Sim. Então, pessoal, tá entre Kampai e My Way. É. Emoções não tem muita votação, não. É. Mas Kampai e My Way tá assim, ó. Disputadíssimo. Uma hora um, outra hora. Uhum. Então vamos ver. Até o final tem chão. É isso aí. E pra continuar. Ixi, meu Deus, peraí. Ixi. O que o rapaz tá vindo correndo ali, Edgar? Opa, lanchinho pra gente aí. Fulô de mandacaru. Que isso? Fulô. Mas, gente, a nossa janta já chegou. Isso que é eficiência, hein? Puxa vida. Pessoal, pra quem não conhece o Fulô de Mandacaru, é um restaurante típico nordestino. É um lugar sensacional. Mas, escuta, isso aqui é só meu, né? O Edgar, não... Edgar aqui como não dá pra nós dois, é não. Meu, hein? A briga vai ser boa. Sabe por quê, pessoal? Ontem no almoço, Edgar comeu 3 pratadas de comida. Tô confessando. E eu não sei, eu comi uma pratada só. Dá uma olhadinha. Não tô entendendo isso aqui, não. Uma só? É. Tá bom. Mas, Edgar, que legal. Já chegou o nosso jantar. E o cheiro tá muito bom. O meu jantar, né? Então, pessoal, principalmente pessoal da região de Presidente Prudente, não se esqueçam. Quer comer uma comida diferenciada, nordestina, é no Fulô de Mandacaru. E com esse momento de pandemia, se vocês não querem ir até o restaurante vai até vocês com muita eficiência, não é isso? Já chegou o nosso jantar. Olha que beleza. Eu queria agradecer o Lucas e a Simone por sempre abrirem as portas para todos nós. E eu vou confessar, Amélia Oricaça Sensei, Dirce Miyahara Sensei, várias celebridades do karaokê já foram jantar lá e a gente passa momentos de muita risada. Dessa vez que não deu, né, Edgar? Grandes irmãs, Tereza Cato, Elza Fushimi, Dirce Miyahara. Grande prazer estar aí na live da gente, né? Muito legal agradecer a presença delas. É isso aí. Mas veio alguma coisa a mais? Olha, gente, um voucher pra gente desfrutar do Fulô de Mandacaru. Opa. Uhul! Arigatou! Obrigado, tá? Obrigado. Valeu! Aí. E vamos conhecer um pouquinho então do Fulô de Mandacaru. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora, quem tá, e quem tá dentro não sai coisa. Fulô de Mandacaru! É isso aí, por falar em Miyahara Dirce Sensei, né? Nós gostaríamos muito
que ela estivesse aqui nessa live. Sim. Junto claro. Com a gente, né, Edgar? Mas como a gente tem que manter um pouquinho de distanciamento, tudo, e o lugar é um lugar bem apertadinho, então a gente pediu para que ela enviasse um vídeo lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para que ela fizesse a sua participação aqui com a gente. E ficamos felizes, não, Edgar? Muito feliz. E com vocês, então? Dirce Miyahara, com a música Aino Sanka, Canção do Amor. Anata no moeru tete atashi o takishimete tada futari dake ikite itai no tada inochi no kakiri atashi wa aishitai inochi no kagiri ni anata wo aishiru no hokoto hokoyose moeru kuchizuke o kawasu yorokobi anata to futari de kurasiru mono nada nanimo iranai nanimo iranai anata to futari de ikite yuku no yo atashi no negai wa tada sore dake yo anata to futari se o azul do céu escurecer e a alegria da terra fenecer, não importa, querido, viverei o nosso amor. Se tu és o sonho dos dias meus e os meus beijos sempre forem teus, não importa, querido, o amador das dores desta vida. Dirce Sensei, arigato! Parabéns, hein? Que gravação, hein? Que nossa, interpretação! Que interpretação, fantástico! Você viu a vestimenta nossa, dela? Nossa, profissional! Nossa, mesmo, parabéns! Caramba. Inclusive, eu gostaria muito de agradecer também, não só a Tereza Sensei, a Elza Sensei, a Dirce Sensei, mas também a uma pessoa da família também, a Matiko-san, Miyahara Matiko-san, muito obrigado por todo o carinho que você sempre tem com todos nós artistas, sempre colaborando, sempre dando muita força. E eu gostaria de agradecer imensamente tudo que você fez e faz, não só por mim, mas por todos os cantores, pela sua família, né? Muito obrigado mesmo, Matiko-san. E quando eu for a Campo Grande, pode ter certeza,
eu estarei na loja 7 Componentes Eletrônicos, né? A Maticosan tem uma loja lá em Campo Grande, na loja 7 Componentes Eletrônicos. Edgar, eu ainda não fui, mas a próxima vez que eu tiver a oportunidade de estar em Campo Grande, eu quero conhecer, porque diz que tem tanta coisa, mas tem tanta coisa, tanta variedade, vários produtos diferenciados de eletrônicos, que você fica assim, ó. Você me leva lá que eu quero conhecer também. Então vamos junto, vamos, né? Juntos? Isso aí. Okay. Maticosan, arigato. E agora, Dirce Sensei, nós temos uma surpresa para você. Mas quem vai fazer a surpresa é o Edgar. Eu queria oferecer, então, a Dirce Sensei. Ela que me conheceu aqui no Nikki Fest, de Presidente Prudente. E quando eu estava cantando justamente essa música, ela não me conhecia, eu também não a conhecia. Ela veio correndo ver quem estava cantando. Aí ela veio conversar comigo e a partir daí viramos grandes amigos. Então, vamos ver se ela lembra da música que eu estava cantando naquele dia. Então, para Sensei, essa música especialmente. Vamos lá. New York, New York. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it, New York, New York. I wanna wake up in a city that never sleeps and find a king of the hill, top of the hill, this little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York. New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep and find a king number one, top of the heat, king of the hill, ain't no. Start of it in old New York. Yeah. If I can make it there, I gotta make it anywhere. It's up to you, New York. Obrigado. Então essa minha homenagem à grande amiga Dirce Miyahara. Bom, a sequência trouxe uma música que fez muito sucesso no passado com o grupo Anzentai.
com vocês a música Anata ni. Tonight, 夜があなたをとても優しくする。どんな言葉も聞こえないほどに見せられて。Tonight, 熱い吐息が胸をほどいてゆく。二人いつでもなぜ愛しいのに震えてる。あなたは心の中に今何を見るの？悲しくさせるなら見つめないあなたの綺麗なまま抱きに Goodbye。Tonight 夢は誰にも話してはいけない。いつか一人で眠れない夜に思い出してあなたにあげられるのはもうぬくもりだけ。二人でいるために一人きりこんなにそばにいるというのに悲しくさせるなら見つめないあなたのその綺麗なまま抱きにグッバイ。あなたの綺麗なまま抱きにグッバイ。ありがとうございます。Muito bom, Edgar. Olha, os comentários não param. E pessoal, não se esqueçam, não deixem de votar. Vocês vão decidir o final do nosso show. Kampai ou My Way. Ou emoções exatamente. Emoções tá bom? Também está concorrendo. Está concorrendo, tem poucos votos, mas olha, Kampai e My Way tá bacana. Então vamos lá, vamos, não deixe de votar então. Até daqui a pouquinho, né? Vai encerrar daqui a pouquinho. Então, com certeza. Né? Daqui a pouquinho nós vamos encerrar as votações. Então não deixem de votar. E acho que a Dirce Sensei lá de Campo Grande sentiu toda a energia nessa homenagem. Arigato, que legal, né? Que legal. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, pela Edgar. Participação. Vamos lá, então. Para continuar, então, vamos cantar uma música que a gente já cantou lá no Hotel Taiô, em diversos outros shows. E foi uma das primeiras músicas que cantamos juntos. Exatamente. Na verdade. A música? Shindemoi. Yoroshiku onegai shimasu.
Bom, nós tivemos um pequeno problema técnico. Voltar, um momentinho. É que o negócio é legal, porque é ao vivo, sabe, pessoal? Então é muito legal. Então não deixem de votar. Enquanto isso, rapidamente, eu queria falar para vocês uma coisa engraçada que já aconteceu em alguns shows que eu já fiz, né? Fiz muitos, na verdade. Mas em 2005, quando eu comecei a fazer shows, meu primeiro show foi no Hotel Taiô. E lá eu tive uma grande mestre, né? A nossa grande senpai, Karen Ito. Então eu aproveito essa oportunidade para agradecer muito a ela também. E logo depois eu fui fazer um show em Goiânia, 50 anos do Caican. Viu, Edgar? E aí o que, que aconteceu? Eu estava muito nervoso porque eu me via como cantor de música, de concurso de Taikai. Eu me via como um cantor de Taikai, não de show. E eu ia começar a música bem enca, com a coreografia da professora Yae Komotomatsu, lá de Guararapes. Então, Edgar, adivinha o que, que aconteceu? Presta atenção. Começou a música e ela foi dançando. E eu, pessoal, de verdade, não lembrava o nome da... Como começava a música, de jeito nenhum. Já aconteceu isso com você, Edgar? Já aconteceu... Quando é ao vivo, acontece várias coisas, né? É, então. Pois é. Imprevistos acontecem. E aí, pessoal... Eu falei, agora, gente, eu não estou lembrando como começa. O que, que eu vou fazer? E tinha coreografia. Aí eu tinha que entrar. Eu entrei e eu comecei a falar. Ela é professora de dança. Odorino sensei. Ela é de Guararapes. Guararapes kara irashaimashita. Motomatsu yaeko sensei. Meu Deus, o que mais que eu vou ter que falar? Eu não lembrava a letra. E ela dançando assim, pessoal. Olhem bem para o meu rosto. E olhando pra mim feio, eu falei, meu Deus, eu vou morrer hoje, né? Aí depois, eu lembrei a letra e comecei a cantar, graças a Deus. Chegou na segunda parte, eu não lembrava como que começava de novo. E eu fui pra primeira parte. Então, quando a gente tem uma coreografia de Odori, a gente precisa seguir as palavras, né? O Odori precisa seguir as palavras pra ter sentido. E eu comecei a cantar a primeira parte. Mas no meio da segunda parte, eu lembrei como começava, como que era a letra da segunda parte. Então ela estava justamente com leque, mas a palavra seguinte não era mais leque, era Katana Sasanai. Ela fechou o leque correndo, ela pegou a espada e ela foi. Eu falei, meu Deus, hoje eu vou morrer mesmo, né? E aí acabou a música. Eu pensei, nunca mais, e aí o sensei vai querer fazer nada comigo. Mas o público gostou tanto, foram tantos parabéns que eu pensei, nossa, graças a Deus, senão acho que eu não ia nem voltar para minha casa naquele dia. É incrível, incrível. E aproveitando que a gente falou um pouquinho do Taiô, eu também queria falar uma coisa bem engraçada que aconteceu no Taiô. E o Edgar também vai falar se alguma coisa com ele aconteceu. Mas eu fiquei a tarde inteira treinando com as professoras do Hanayagiryu de São Paulo, num festival Nihonbuyo do Taiô. Nós ficamos a tarde inteira treinando, porque elas são profissionais, então a gente precisa fazer o melhor. Aí, Edgar, começou a música. Todo mundo, uhul! De repente, o Fernando esqueceu de tirar a voz do karaokê. Aí fez assim, ó. Aí eu falei, meu Deus, mas eu vou cantar mesmo assim. Aí eu comecei a cantar e a vozinha ficou. Eu falei, não dá. Aí nós paramos, né? Eu pedi desculpa pra todo mundo, pra senseis. E eu falei que tudo isso tinha sido combinado. E que a gente ia fazer novamente essa entrada triunfal. E começou. Aí o Zé Dias, né? Nosso grande amigo Zé Dias, o fotógrafo. Sim. Né? Ele estava lá tirando foto, tudo. Mas um dos funcionários dele foi lá pro palco. Aí, inclusive, Zé, a gente está com saudade, está mandando um abração para você e toda a sua família aí, não é não, Edgar? É isso aí, grande Zé. E aí, o que aconteceu? A gente entrou e ele pisou em cima da televisão onde ia sair a letra da música, porque eu não sabia. Eu só sabia o ritmo da música. E a televisão pifou, Edgar. Parou tudo. Sabe o que eu tive que fazer?
descer do palco e ver na televisão do Fernando, porque senão não tinha mais volta. Foi uma coisa assim demais. Foi uma coisa assim que... Então, gente, não adianta treinar muito também não, viu? Eu tenho isso também com a Carol Nakamura. Quanto mais a gente treina, parece que não dá certo o negócio. Então, é quando melhor. É ao vivo, acontece de tudo. Não é? Pode acontecer. E a pior de todas foi um grande amigo e aluno, Linus Kanzawa, que eu levei para ele cantar lá em São Carlos, no festival que tem lá, o Matsuri que tem lá. E era sendo não casar. Então eu cantei minha parte, né? Aí quando chegou na parte dele, pessoal, ele cantou assim, ó. Gente, eu juro por Deus, eu não sabia o que estava acontecendo ali naquele momento, né? Mas eu pensei, ele esqueceu a letra. E realmente ele tinha esquecido a letra. Aí como ninguém estava entendendo nada, ele estava... Aí eu não perdi a oportunidade de falar, pessoal, eu sou o professor dele e eu estou, assim, muito feliz por ele, porque eu ensinei ele a cantar em japonês e ele cantou em chinês para vocês. Parabéns! E você, Edgar, já aconteceu alguma coisa? Ah, quando é ao vivo, acontece de tudo, né? Não, é mais ou menos parecido com o seu, da televisão. Sumi, mas não foi no Taiô, foi em São Paulo, acho que, se não me engano, foi um casamento há muito tempo atrás. Estava a televisão com a letra lá, aí eu estava cantando e tinha uma pessoa do som, da equipe de som, assim do lado, para qualquer coisa, falar com ele e ele já correr para o som, né? Aí de repente eu estou cantando, aí a televisão apaga. Aí eu pego, olho para ele assim, disfarçadamente, né? Olho, a televisão apagou, e ele assim, né? Só dando risada pra mim, não entendendo nada, né? Não entendeu, por isso, né, ligado? Ele fazendo assim, e a TV ali desligada, né, Eli? Ele de nada, não. De nada. Então tá bom, aí foi embora, aí foi do jeito que foi. É isso aí, pessoal, acontecem coisas e coisas, não tem jeito, não tem, né? Jeito. Cada show uma história, né, Edgar? Cada show que passamos, eu, meu grande amigo, meu irmão, Edson Miyabara, Edson Saito. Ô, Edson Miyabara, Edson Saito, um abraço pra vocês! Ele que, uma vez, muito tempo, quando tava começando ainda, a gente foi fazer um show em um sítio, um amigo nosso chamou pra ir fazer o show lá. Aí ele falou, vamos lá pro almoço, a gente vai cantar lá pro pessoal. Chegando lá, não tinha mais ninguém. Tinha acabado o show e o pessoal já tava limpando o local. Aí tinha duas ou três pessoas limpando e uns cinco cachorros sentados lá. Falei, vamos cantar pra quem tá aqui. E cantamos. E os cachorrinhos, todo mundo assistindo lá, sentadinho. E o pessoal que estava trabalhando, não podia deixar de cantar, né? Então... Mas isso eu achei legal, Edgar. Sabe por quê? Nessa vida, nessa caminhada de música, eu aprendi que ter 5 pessoas, 5 mil pessoas, 50 mil pessoas, a gente tem que fazer o mesmo show o em mesmo consideração show. A quem está lá. Claro, com certeza. Não é isso? Independente do número de pessoas, o show tem que ser o mesmo. É isso aí. Né? Então agora, pessoal, voltando ao nosso show, então, e não esqueçam de votar, hein? My Way, Kampai ou... Emoções. É isso aí, daqui a pouquinho nós vamos encerrar a votação. Com vocês, Shin Demoi. かき抱き合わない間は夢だけどふとした定めの いたすらで果てしまえば地獄にも嬉し涙の熱さだけ 頬に感じて愛したい 後ろ指刺されても
転げ落ちたい二人して死んでもいい。ちぎれた糸を手繰り寄せ、思いを託して結ぶのは世間の人から見たならば、道に外れた罪になる。夢もうつつも幻もすべて信じて愛したい。後ろ指さされても転げ落ちたい。二人して死んでもいい。後ろ指さされても転げ落ちたい。二人して死んでもいい。Eu que agradeço. Edgar, eu queria aproveitar esse momento também, né? Para parabenizar o pessoal do Kibonoye. Sim, estão fazendo a live agora. Que fizeram essa live nos três dias, deve estar terminando agora. Sim. Inclusive, a gente estava lá de prontidão para assistir também a Karen Ito, né? A nossa grande amiga. Mas acho que houve um problema de atraso um pouquinho. Então a gente não conseguiu assistir, mas a gente estava todo ansioso ali. Mas casou, Karen... né? Ela começou acho que uns 10 minutinhos antes que foi, a gente. Foi. Né? Mas então... a gente conseguiu ver o Otokobune e o Fuyumi no Sorambushi. Parabéns, estava maravilhoso. E você é inspiração para nós e para muitos. Parabéns. Parabéns. Né? E parabéns a Kibo também, né? Eu sou Kibo. É isso. Nossa, aí. Nossa, maravilhoso. Somos Kibo. Maravilhoso. Aí. Parabéns, é isso aí. Parabéns, legal, a Kibo, por esse trabalho maravilhoso. Continuando então agora, eu queria cantar uma música agora. Não, vou cantar duas músicas em português, mas eu queria aproveitar essa oportunidade, Edgar, para te agradecer por tanta insistência de fazer eu cantar essas músicas em português, porque eu não cantava, né, Edgar? Então, assim, se tem duas pessoas que eu tenho muita gratidão em termos de música, show, karaokê, é a Karen e você. Então, eu tiro o chapéu para você. Muito obrigado por nunca desistir, né? E pode ter certeza, eu ainda vou cantar música americana. Tá devendo, hein? Ó, pessoal, vocês estão de prova, hein? Ele vai ter que cantar música americana, hein? É. Quero ver. O Edgar, toda vez. E agora, sai americana? Não. Ainda não? Não. Mas uma hora vai sair, Edgar. Com certeza. Tá bom? Aguardando. Então, vamos lá. Com vocês, então, vamos num sambinha, então. Gostava tanto de você. E quem tá em casa, quiser dançar um pouquinho, vamos lá. Gostava tanto de você. Pa, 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 pa.
Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou a minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro, e é na solidão que em minha porta bate. E eu gostava tanto de você, gostava tanto de você. Eu corro e fujo dessas sombras, e sonho vejo esse passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar, lugar qualquer que não exista o pensamento em você. E eu gostava tanto de você, para pa para, gostava tanto de você, gostava tanto de você. Para, para, gostava tanto de você. Eu corro e fujo dessas sombras, e sonho vejo esse passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar, lugar qualquer que não exista o pensamento em você. E eu gostava tanto de você, gostava tanto de você, gostava tanto de você, gostava tanto de vocês, e ainda continuo gostando. Pa para pa para para pa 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 para. Uau! Agora, pessoal, nós já estamos quase para encerrar, né? Que música que nós vamos finalizar? Mas aproveitando o chat, eu gostaria de saber, o cara existe? Será que o cara existe? Aquele homem que abre a porta do carro quando a mulher vem vindo? Aquele que sempre está lá para o que der e vier? Existe ou não? Coloca no chat, pessoal. Existe ou não existe o cara? Eu quero saber. E a música é de Roberto Carlos. Esse cara sou eu. O cara que pensa em você toda hora, que conta o segundo se você demora, que está todo tempo querendo te ver, porque já não sabe ficar sem você. E no meio da noite te chama pra dizer que te ama. Esse cara sou eu. O
cara que pega você pelo braço. Esbarra em quem for que interrompa seus passos, que está do seu lado pro que der e vier. O herói esperado por toda mulher. Por você ele encara o perigo, seu melhor amigo. Esse cara sou eu. O cara que ama você do seu jeito, e depois do amor você se deita em seu peito, te acaricia os cabelos, te fala de amor, te fala outras coisas, te causa calor. De manhã você acorda feliz, num sorriso que diz que esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Eu sou o cara certo pra você, que te faz feliz e que te adora, que enxuga seu pranto quando você chora. Esse cara sou eu. O cara que sempre te espera sorrindo, que abre a porta do carro quando você vem vindo, te beija na boca, te abraça feliz, apaixonado te olha e te diz que sentiu sua falta e reclama, ele te ama. Esse cara sou eu. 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 Uau! Oh, deu saudade dos nossos bailes, hein? Não é? Lá. A gente podia já começar a pensar numa live só pro pessoal dançar em casa, hein, Edgar? Fazer um bailinho virtual? Pois é. O nosso amigo Ricardo Monteiro, lembra? Professor de dança? Sim! Ele tinha me convidado uma vez para fazer um baile virtual com os alunos dele. Só que aquele dia eu estava na praia. Eu não tinha aparelhagem, mas com prazer eu gostaria de fazer com ele. Legal. E Ricardo é um grande também. Parceiro, sim. Grande amigo, né, Ricardo? Um grande abraço para você. Mas vamos ver, vamos pensar, né? De repente, a gente faz um aí. E agora, nós falamos tanto, né? Em pandemia, né? Eu acredito que muitas pessoas já não querem mais ficar escutando tanta coisa. Mas, infelizmente, Edgar, tudo isso, né? Essa doença existe, né? E a gente precisa realmente tomar bastante cuidado. Com certeza. Mas eu acredito que com segurança, todo mundo usando máscara, lavando as mãos constantemente, eu acredito que não exista o perigo tão grande assim. Claro. É só não exagerar, né? Porque o pessoal está exagerando muito aí. A gente vê na cidade, o pessoal não usando máscara, né? Sim, sim. Então, realmente, fica perigoso. E falando nesse assunto, Edgar, você já voltou a dar as aulas ou ainda não? Então, como o pessoal está dando muita aula online, virtual, alguns alunos me pediram para voltar
a dar aula presencial. Então eu voltei em agosto, mês passado, eu voltei para algumas pessoas que quiseram, e assim, com toda a segurança, né? Legal. Usando muito gel, protetor de microfone e principalmente um aparelho chamado Rainbow. Rainbow, conheço, tá? Conheço, mas eu não tenho ainda, viu? É essencial para quem quer voltar da aula presencial, tá? Porque ele purifica o ar onde você está, impedindo que outro que for entrar, outro aluno, pegue alguma coisa, né? Alguma doença, mesmo for resfriado, não sendo a Covid. Sim. Tá? Então, aquele professor que queira voltar a dar aula presencial, é muito importante ter esse aparelho. Vai ter muito mais segurança. Muito, né? Mais segurança. E não só para os professores, tá? Pode ser em clínicas odontológicas, clínicas médicas. É muito importante ele fazendo essa higienização, essa purificação do ar enquanto a gente trabalha. E aonde que o pessoal pode adquirir, então, comprar essa máquina? Nós somos já representantes há 10 anos. Então, a minha esposa, ela que é representante. E qualquer coisa, quem quiser conhecer esse aparelho, pode falar comigo via WhatsApp, ou Instagram, ou pelo Facebook. É só mandar uma mensagem que a gente retorna para vocês, para conhecer esse aparelho. Legal. Inclusive, eu sei que lá no Taiô tem um aparelho desse. Sim. Eles usam constantemente, né? O Taiô, sempre preocupado com seus hóspedes, ele já adquiriu há muitos anos atrás, para fazer a higienização dos colchões e dos apartamentos. Legal. Né? Então, já que a gente está falando em higienização, tudo isso, vamos passar um pouquinho para o nosso pessoal, Edgar. Como é que está o Hotel Taiô? Vamos ver lá? Vamos lá. Com vocês, Hotel Taiô. We'll be right back.
Hotel Tayo. Nossa, Edgar, agora... Saudade, hein? Bateu uma saudade muito grande e... Eu acho que o Hotel Tayo é um dos poucos que incentiva tanto a cultura japonesa, não, Edgar? É verdade. E nos recebe sempre... Com muito carinho. De braços abertos, como se fôssemos da família. E toda vez que eu vou lá, Edgar, e acho que você também, a gente não se sente como um hóspede. A gente se sente como se estivesse em casa, né? Com certeza. É, eu acho que realmente... Nos tratam muito bem, como se fosse parte da nossa família, né? E nesse momento difícil, onde voltou, né? O hotel voltou em julho. Foi em julho. Final de julho, isso. Final de julho. E a gente está com muita saudade do pessoal lá, de toda a diretoria, dos funcionários, da comida, que eu falo para o seu João, da comida. É, pessoal. Então é isso. Meu pessoal, em dezembro, se Deus quiser, nós estaremos no Hotel Tayo, com maior felicidade, com toda a segurança, e vendo sempre o que eles estão fazendo para manter a segurança, Edgar. Nos dá segurança também. Ele, né? Sempre preocupado com os hóspedes, né? Sim, sempre. Sempre, sempre. A Maureen tá, a minha irmã está mostrando aqui, ó, Edgar. Parece que veio uma mensagem para a gente. É isso, Maureen? Então vamos lá. Uma mensagem surpresa, então? Eu não sei. Veio uma mensagem para nós. Ela escreveu, tem uma mensagem. Vamos lá. Então vamos ver. Bruno Burriro, Edgar, parabéns pelo evento da live que vocês estão fazendo agora hoje. Né? Nós estamos aqui em Caldas Novas, no Hotel Tayo, e nós estamos querendo, estamos convidando vocês, todo o pessoal, para vir, né? E estamos com. Usando todos os procedimentos de protocolo, né, da exigência sanitária. Então, com bastante segurança, né? Então, estamos aqui com saudade de vocês, né? Vamos, daqui a pouco, vai voltar à normalidade com todos os seguranças que nós vamos ter. Então, gostaria aqui de agradecer sempre vocês, estamos com sempre saudade de vocês, né? Que sempre precisaram, cantaram aqui no Tayo, estamos esperando vocês, né? Muito obrigado, uma boa live com vocês, ok? Aê. Nossa, que saudade, hein? Ver e mais? Eu queria agradecer essa mensagem, porque na verdade nós iríamos fazer um link ao vivo, mas não deu certo e eu não esperava que fosse vir essa mensagem do hotel. Então, Kato-san, em meu nome, em nome do Edgar e de todos, a gente só tem que agradecer. Agradecer muito, muito, muito. Realmente. Por nunca vocês terem desistido de nenhum de nós. Eu acho sempre que cada preocupado, sempre preocupado com a gente. Acho, né, que cada um tem uma história dentro da vida do Tayo. Eu, por exemplo, também tenho muitas histórias. Já levei muitos puxões de orelha. E nunca desistir de querer crescer e melhorar. Então eu acredito que essa casa está fazendo muita falta. Muita falta. Mas se falta. Deus quiser... E inclusive, dia 14 agora completou 18 anos que eu comecei a fazer o show lá no hotel. E para mim foi inesquecível, que eu lembro muito bem a data. Foi 14 de setembro de 2002. Por que eu sei essa data? Porque eu fiz o show dia 14, num sábado. E na segunda-feira, a Fernandinha ia nascer. Até o seu João falou assim, mas você não tem medo que a Fernandinha nasça antes do tempo? Eu falei, não, seu João, fica calmo, ela vai me esperar, eu vou voltar e vou assistir o parto ainda. E deu tudo certo, correu tudo certo. Então, para mim, foi inesquecível. Então, ela cresceu também lá no Tayo, a Fernandinha. E hoje... Ela faz show comigo lá, com nós. Com, né? Com nós, verdade, verdade. A gente, ela sempre faz uma com a honra. Gente, uma honra, ela faz sempre o show com a gente lá, já com 18 anos. Aproveitar para mandar um beijão para você, Fernandinha. Arigatou. E olha, pessoal, estão encerradas, tá bom? As votações. Não dá para votar mais. A partir de agora, não tem mais votação, mas nós vamos pedir
mais um favor para o público. Hoje, eu sei que nós temos vários aniversariantes, né? O seu Yoshinori Yasuda, né? Yasuda-san, o presidente da ACAI, está fazendo aniversário hoje. A Mariana Cauano, lá de Salvador. Salvador. Também. O Kevin Yoshimura também está fazendo aniversário hoje. Nós temos muitos aniversariantes de conhecidos na data de hoje. Então, o que nós vamos propor, então, Edgar? Bom, nós vamos propor assim. Nós temos uma carta cortesia do Hotel Tayo. Para quantos dias? Três diárias. Direito a acompanhante. Direito a acompanhante? Sim! Uau, essa eu vou querer, hein? Então vai ser assim. Vocês têm que mandar uma mensagem às pessoas que fazem aniversário em setembro. Ok. Vamos abrir para setembro inteiro. Ok, tá? Ótimo. Em setembro. Quem faz aniversário em setembro, manda uma mensagem, fala o dia. E vai concorrer a essa carta cortesia com três diárias com acompanhante do Hotel Tayo. É isso aí, pessoal. Então, Hotel Tayo, né? Desde já, temos que agradecer, né? Muito. Muito obrigado ao Hotel Tayo. Senhor Mário. Por sempre estar aí incentivando a cultura japonesa, todos os cantores. Inclusive, ontem terminou a Batalha das Estrelas e os campeões estarão lá no Hotel Tayo também. Sim, ganharam de premiação, né? Premiação. Então, o Hotel Tayo, mesmo nesse momento difícil, não desistiu de nenhum de nós e nenhum de vocês aí em casa. Então, vamos, pessoal, vamos voltar ao ritmo novamente e vamos sim tentar ser felizes, porque no Hotel Tayo a gente é muito feliz. E ter vocês conosco é uma felicidade imensa também. Então, vocês, aniversariantes de setembro, mandem a mensagem com o dia do aniversário. Isso, todos os aniversariantes, inclusive os que vão fazer até o dia 30. Sim, até o dia 30. Manda lá no YouTube, hein, pessoal? Manda lá o seu nome completo, tá bom? E a data do seu nascimento. Por enquanto, a gente não vai pedir para o pessoal mostrar RG, porque eu acredito que a gente ainda precisa confiar nas pessoas, não é, Edgar? Todos que estão assistindo a nossa live, com certeza são confiáveis, são amigos. Eu também acredito muito nisso. Então, pessoal, não deixem de colocar seu nome completo e a data do seu aniversário do mês de setembro. E aí, então, no finalzinho, nós vamos fazer, então, o sorteio. No final? No finalzinho. Sorteio. Ok. Isso. Vamos lá. E vamos divulgar a música também. E a próxima música, o que vem, Edgar? Essa música, quando eu fiz um show lá no Hotel Tayo, eu conheci um grupo fantástico. Pela primeira vez, eu fui fazer o Dia dos Pais. E era o grupo do seu José Nava e o do Luiz Nava. Pessoal de Araras. De Araras, isso sim, mesmo. De Araras. E eu cantei essa música para eles. E o Luiz subiu após a música. Ele subiu e falou assim: olha, que legal, essa música, quem canta era uma cantora de Araras. Eu não sabia. Cascatinha Inhana. Ele ficou muito contente. Aí, ele chegou e falou que ela é de Araras e tal. Então, essa música vai para eles lá. Um oferecimento para todo mundo de Araras, ok? Vamos lá. Índia. Grande Irmãos Nava. Um abraço a todos de Araras, né? E a todos que sempre frequentaram o Hotel Tayo e vão continuar frequentando, com certeza. Índia, seus cabelos nos ombros caindo, negros como a noite que não tem luar, seus lábios de rosa para mim sorrindo, e a doce meiguice desse seu olhar. Índia da pele morena, sua boca pequena, eu quero beijar. Índia, sangue tupi. Tenho cheio
todo meu grande amor, quando eu for embora para bem distante e chegar a hora de dizer-lhe adeus, fica nos meus braços só mais um instante, deixa os meus lábios se unirem aos seus, Índia, levarei saudade da felicidade que você me deu. Índia, a sua imagem sempre comigo vai, só falando uma coisinha só, Edgar. Eu acredito que esse carinho que a gente tem por todos os hóspedes do Taiô são maravilhosos. E recíprocos também, E recíprocos, exatamente. Muito bem a gente. Exatamente. É isso aí que vale a pena. E a próxima música, Edgar, eu vou cantar a música Nora. E tem um casal de amigos, né? A Olinda e o Chico, de Presidente Prudente, daqui da minha cidade, que eles falam assim, nossa, que interpretação, meu Deus do céu... Então eu queria oferecer essa música para eles, né? Eles que estão sempre assim, animados, mesmo quando eles estão assim, um pouquinho triste, não deixa transparecer, para eles tudo é festa. Então eu queria oferecer para esse casal, Chico e Olinda, essa música, e é lógico, estender a todos os prudentinos e todas as pessoas da minha região que sempre me apoiaram desde pequeno, né? A Liga Sorocabana, a SEV, a CAI. Né? Então eu só tenho que agradecer. Então a música, Nora. Vamos lá. Yamete etana usu ima wa tada ame ni nureta nora kaeri suita anta onna nara wariki dare to naku horete nai to dame na hito nano suki o suki o suki ai wa hitori shibai
上私そんな年どうせ明日も野良町で悪さするの泣き落としにはもう降りていたのに塩なし顔を見ればバカねバカね体が好き愛は一人芝居そう捨てたも夢がいっぱいいっぱい尺だけどもしかpróxima música? Sim. É, eu queria lembrar o pessoal que faz aniversário em setembro, é assim, para participar do sorteio tem que estar conectado primeiramente. Bem lembrado, tá? E na hora do sorteio também, tá? Na hora que sortear a pessoa não estiver conectada, não ganha. Ok. Tá? Justo. Sorteou, justo. Tem que dar um ok lá, eu, né, que está online. Ah, e você sabe quem está fazendo aniversário hoje também? Quem? O Ricardo, o marido da Suzana Sano! Oh, parabéns! Ricardo! Ó, escreve aí porque você pode estar concorrendo a essa carta de crédito, tá bom? E eu tenho certeza que você está nos assistindo. Então, Ricardo, coloca lá o seu nome e boa sorte. Manda todos mensagem. Os aniversariantes também. Todos. Vamos lá. Vamos boa, lá. Online e... E tem que estar na hora do sorteio também. Ok, tá? Fechou. Ok. Então, e agora? A próxima música, queria oferecer então a todos os amigos que entraram na live, parentes, que fizeram propaganda pra gente semana inteira. A gente acompanhou no Face, né, Instagram, todo mundo ajudando a gente aí, dando uma força. Verdade, isso é muito importante. Muito, né? Legal. Todo mundo esperando. Então, pra eles, essa música, com muito carinho. De Barry Manilow, Mandy. Vamos lá! I remember all my life raining down as cold as ice shadows of a man a face through a window crying in the night the night goes into morning just another day happy people pass my way looking in their eyes I see a memory I never realized How happy you made me, oh Mandy When you came and you gave without taking But I sent you away, oh Mandy When you
kiss me and stop me from shaking. And I need you today, Romandy. I'm standing on the edge of time. A walk away when love was mine. Caught up in a world of uphill climbing. The tears are in my mind and nothing is rhyming. Oh Mandy, well you came and you gave without taking, but I sent you away. Oh Mandy, well you kissed me and stopped me from shaking. And I need you today, oh Mandy. Yesterday's a dream, I faced the morning, crying of a breeze. The pain is calling, oh Mandy. Well, you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Well, you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. You came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. You kiss me and stop me from shaking, and I need you. Uau! Bom, para finalizar esse bloco, então, Edgar, a gente estava falando muito, né, de segurança, higienização. Sim. Então, nós vamos passar um vídeo para vocês agora da Transator, Advances e Transator, lá do Toxó. Inclusive, um abração para todo mundo aí. Fernandinha, um grande abraço para você também. A gente queria mostrar um pouquinho de como está sendo toda essa parte da higienização dos ônibus, para que todos possam viajar tranquilamente. E a empresa Advances e Transator estará representando, é claro, todas as empresas de turismo. Com vocês, então, um pouquinho do vídeo da Advances e Transator sobre segurança e higienização. Vamos lá? Vamos lá. Início de nossas atividades, nos dedicamos a oferecer sempre o melhor em transporte de passageiros. Seja em São Paulo ou em Caldas Novas, nosso trabalho sempre foi encantar o cliente, oferecendo uma equipe de profissionais altamente capacitada, além da constante renovação e manutenção da frota, sempre priorizando a tranquilidade e a segurança de todos. Diante do cenário da pandemia do Covid-19, buscamos atender às seguintes recomendações da NTT e Anvisa. Realizamos o controle de entrada dos funcionários no início de cada turno, disponibilizando um kit viagem para cada motorista e instruindo sobre os meios de transmissão do coronavírus. Orientamos o uso de máscaras dentro do ônibus por funcionários e passageiros. Mantemos os veículos higienizados antes, durante e após cada viagem, esterilizando pega-mãos, corrimãos e demais superfícies onde há o constante contato das mãos dos passageiros ou do motorista. Reforço nas medidas de higienização, em especial no sistema de ar-condicionado do veículo. Disponibilizamos álcool em gel 70% para os motoristas e passageiros. Além disso, os cuidados e a higienização constante aplicam-se também nas garagens e nos escritórios, garantindo a não propagação entre nossos colaboradores.
Estamos aptos a atender as solicitações de fretamento dos diversos veículos de nossa frota, como os clientes de feiras, congressos, igrejas, bandas, escolas e excursões. Enfim, estamos prontos para o novo normal. Estamos prontos para a retomada das atividades. Continuaremos nos atualizando para proporcionar uma experiência segura e confortável a nossos clientes. Conte conosco. Nós somos a Advance Transatur. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Então vocês podem perceber, né? Toda a segurança, o ônibus da Andorinha também, todo seguro, né, Edgar? É importante agora nessa hora, né? O pessoal está muito preocupado com isso. Sim. Para viajar. Inclusive, a gente gostaria de mandar um abraço a todas as empresas de turismo, né? A Advance Transatur também, essa grande família que eu pude conhecer dentro do Hotel Taiô. Mas a gente podia mandar um abração para o Marcos Cubo também, Marcos, né? Marcos Cubo, da Arca Turismo. Da Arca Turismo. Abratur, né? Isso. Grande abraço para você. Marcos, um grande abraço para você também. Então, pessoal, agora nós vamos entrar no último bloco. Então, eu gostaria que vocês aproveitassem ao máximo. Não deixem de colocar os nomes dos aniversariantes, tá? E daqui a pouquinho, então, nós vamos divulgar todos os o aniversariante que vai ganhar e também todos que vão participar desse sorteio. E gostaríamos também de anunciar daqui a pouquinho a música que nós vamos cantar no final. Tchan, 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 tchan. Suspense. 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 Vamos lá? Vamos lá. Pessoal, então eu queria cantar uma música bem tradicional. Kitaguni no Haru. Acaba aproveitar essa música e deixar um abraço para todas Odoricó lá de Pacaembu, que sempre estão junto comigo nos festivais, inclusive dançando essa música. Yamabuki Asagiri Suishan Oya Warabe Uta Kikoeru Kitaguni no Akita.
Agni no Hare, Aniki no Oyachi ni de Mukuchi na futari ga Tama ni wa sake de mo nonde ru darou ka Ano furusato e kaero kana Kaero kana Bom, sua última música foi japonesa? Isso. Eu vou fechar com americana. Vamos lá. Pode ser? Ok. Então, pra vocês, grande sucesso. Frank Sinatra. Let me try again. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all, you and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again. I was such a fool to doubt you, to try to go it all alone. There's no sense to life without you. Now all I do is just exist to think about the chance I've missed. To fake is not an easy task, but try. Is such a foolish mess. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We it all, you and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again. Arigatou gozaimasu. Ai, arigatou gozaimashita. E agora então vamos fazer uma dupla, né? Vou fazer a dupla. Essa música aqui, fiz questão de cantar junto, porque a Fernandinha, quando ela viu a gente cantando lá no Taiô, ela gostou muito dessa música em dupla, ficou legal. Na verdade, essa música não estava para eu cantar, viu, pessoal? Nós estamos quebrando o protocolo. E como ela gostou muito, então vamos oferecer para a Fernandinha. Então vamos lá, Fernandinha, para você então.
saia kito kino no arasou koe ga itari dake no koi no harmoni. Yume no akogare mo doko ka chigatteru kedo sore ga boku to kimi no harmoni. Yosora o tada samayou dake, dare yori mo anata ga suki dakara, suteki na yume akogare o itsu made mo zutto wasuresu ni. Utari no uta wa nanasu no yoru o kazaru harmoni. Yosora o tada samayou dake, hoshi kuzu no ai yure nagara futari no yume akogare o itsu made mo. Bom, acabou esse bloco. Chegou a hora. Chegou quase a hora. Quase a hora? Eu queria aproveitar essa última oportunidade antes da gente sortear, né, o aniversariante que vai ganhar a carta do Taiô e também cantar a última música. Eu gostaria de apresentar a todos vocês que estão assistindo a live Edgar Ishida e Nobuhiro Hirata Aruki Tsukeyo um pouquinho do nosso trabalho aqui em Presidente Prudente, a nossa festa Nikkei Fest. Eu gostaria que vocês observassem todo esse trabalho que a ACAI, Associação Cultural Agrícola e Esportiva, tem feito para mantermos então a cultura japonesa viva. São várias atrações, vários artistas que aqui já passaram, Edgar Ishida, Karen Ito, Suzana Sano, Iseko Yoshihara, Junko Ikuni, Renata Tan, são tantos nomes
a gente ficaria aqui pelo menos uns 2 minutos falando. O grupo Ryukyu Koku Matsuri Daiko, de Londrina, o pessoal do grupo Rekkyus de São Paulo e também grupo Rekkyus de Marília. São tantas atrações que se a gente colocar tudo aqui, não vai dar tempo. Então, conheça um pouquinho então da festa da minha cidade, feita com muito carinho e desde já convidando todos vocês para que no ano que vem estejam conosco no Nikkei Fest! We'll be right back.
Ok, pessoal. Então, vocês conheceram um pouquinho do Nikkei Fest, da festa de Presidente Prudente, a maior festa da região. E a gente só tem que agradecer a todos que sempre estão nos ajudando, colaborando, né? Como na parte de alimentação, na parte artística, né? Na parte cultural. É somente agradecer. Eu espero que no ano que vem a festa possa ser realizada e então contar com a presença de todos vocês. Nikkei Fest 2021. Bom, vamos aguardar mais um pouquinho que eu estou vendo. O pessoal está falando que tem muita gente que faz aniversário aqui. Sim, e já encerrou. E já encerrou, okay. Tá? Mas eles estão colocando na urna para sorteio, tá? Ok. Então vamos aguardar mais um pouquinho. E eu estou com a carta cortesia aqui do Hotel Tayo. Então, assim, a diretoria do Tayo Termas Hotel tem o prazer de oferecer hospedagem de 3 diárias para uma pessoa com direito a 1 acompanhante com meia pensão, café e almoço. Ao contemplado da live show Haruki Tsuzukeyo, continuar caminhando. A validade da carta até dia 13/7/2021, exceto meses de férias e pacotes de feriado, tá? Aí quando for feito o sorteio, a gente vai entrar em contato para pegar os dados tudo certinho, para fazer a reserva antecipada lá no número 3455-5555. 64-3455-5555. Tá ok? Mas logo após o sorteio, a gente vai entrar em contato para pegar os dados, tudo certinho, tá? Como é que tá? Já conseguiu colocar na urna aí? Tem bastante gente? Agora acabou. Acabou? Acabou. Tá tudo certo? Cadê? Então, quanto isso vamos anunciar? Vamos lá? Pessoal, acabou? Aqui certo? Estão okay. Todos os nomes, então... Vixe Maria, tem muito nome. Só que é o seguinte, eu não queria ter essa responsabilidade de tirar o nome, né? Então, eu gostaria que viesse aqui para puxar o nome, tá? Porque eu não quero ser o responsável, né? Mas tem muitos nomes. Eu vi a Dirce Sensei, a Fernandinha... A Letícia Tanaka, tem muito nome aqui. Olha aqui, gente, está muito cheio, muito cheio. E eu gostaria de convidar, então, para vir tirar o papel, a minha irmã Maureen, que sempre me incentiva, sempre me apoia, meu braço direito, esquerdo, minha perna direita, minha perna esquerda, tudo. Trabalhando o dia inteiro com a gente, aí ajudando além de muito. Ter, além de ter o trabalho dela, ainda tem tempo para dedicar a minha mãe, a mim e a todos os meus amigos. Legal, muito obrigado, Maureen. Vamos lá. Não olha pro potinho. Mexe. Quem será que vai ganhar? Não mexe no potinho, um nome só. Ixi. Nossa, eu não acredito. Pessoal, segura aqui. Essa pessoa que ganhou é do Paraná. E é uma pessoa tão carismática, mas tão gente boa, que apoia, tá em todas as lives, Edgar. Todas? Eu acho que é por isso que Deus abençoou. Legal. Olha, pessoal, quem ganhou aqui, olha, tá aqui. Ela fez aniversário no dia 15 de setembro. Quem ganhou foi a senhora Tereza Fumiko Kikuchi! Tereza-san! Parabéns! Ela é minha amiga do Face, ela é cantora do Paraná. Se tiver agora, por gentileza, se conseguir passar no meu Face mesmo, por message, o telefone para que a gente fale rapidinho com você, a gente vai ficar muito feliz, tá? Será que ela está presente ou não? Manda mensagem na live. Será que a Tereza Santa tá no YouTube, Mauro? Ela já escreveu alguma coisa aí no canal? Vamos aguardar. Porque a pessoa tem que estar presente. Vamos ver. Manda ela dar... Tereza Santos, dá um oi para nós no canal do YouTube. Sim ou não? Enquanto a Maureen vai aguardando, vamos cantar então o parabéns para todos que fizeram aniversário no mês de setembro? Vamos lá, é isso aí. Vamos lá então. A todos os aniversariantes do mês de setembro.
parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É isso aí. E ela tá presente? Ok. Tá ok. Tereza San, então a senhora vai receber a carta de crédito por e-mail. A minha irmã vai estar entrando em contato e a senhora vai receber esse presentão que o Hotel Tayo deu para nós. Tá bom? Arigato. E agora, então, vamos finalizar a nossa live. Né? Vamos finalizar a nossa live e cantando a música que vocês decidiram que então, a gente gostaria de cantar. A música... Vamos falar ao mesmo tempo? Vamos lá. A música mais pedida foi... No 3. 1, 2, 3. Canta aí! Edgar. Não é não. Não é Campai? Calma lá. De novo. Espera. Calma lá. Vamos fazer de novo. Calma aí. A música... Não, pelo amor de Deus... É aquela. Aquela. Então vai. Tá bom. Então vai. A música pedida. A mais pedida foi. 1, 2, 3. Campai! Ué, Edgar. É Campai ou é My Way? Vamos fazer o seguinte. Vamos cantar então Emoções. Isso. Pessoal, a música Emoções. Não, pessoal. Na verdade é o seguinte. Opa! Vou falar a verdade. Campai e My Way teve um empate técnico. Então, para finalizar, nós vamos cantar as duas músicas para vocês. Campai e My Way. Começando com... Campai. Para vocês que voltaram o dia inteiro com a gente, ficaram com a gente. Muito então, obrigado. Com muito carinho. Campai. Vamos lá. いきすなに想いを寄せて語り尽くせぬ青春の日々時には傷つき時には喜び肩を叩き合ったあの日あれからどれくらいだったのだろう沈む夕日をいくつか添えたろうふるさとの友は今でも君の心の中にいますか乾杯今君は人生の大きな大きな舞台に立ち遥か長い道のりを歩き始めた君に幸せあれpode acontecer numa canção. Foi quando eu te encontrei
e por você me apaixonei. A alegria iluminou meu coração. Tenho aquele pôr do sol vivo no meu coração, e a saudade dos amigos ainda traz recordação. Você agora deve estar lá onde eu sei que vou voltar, e bem felizes cantaremos a canção. Vem brindar junto a nós, comemorar, vamos brindar. Nossos amigos são eternos, vem brindar. Você que sempre acreditou, agora estrela deste show, cantando amor eternamente, vem brindar. Kampai ima kimi wa jinsei no ookina ookina butai ni tachi haruka nagai michi nori wo aruki hajimeta kimi ni shiawase are. Kanpai ima. Nossa saúde e um brinde ao nosso país, Brasil! Obrigado a todos que compareceram na nossa live, que votaram até agora, e vamos para a nossa última música. E um recadinho antes da última música, realmente muito obrigado a cada um de vocês, sintam-se abraçados por nós virtualmente e com certeza novos encontros. Inclusive, já queria divulgar que no dia 12 de outubro, no Dia das Crianças, nós vamos ter uma live mega especial com vários convidados, a live chamada Alegria, em comemoração ao Dia das Crianças e à Nossa Senhora Aparecida. E também, no dia 7 de novembro, no sábado, às 20 horas, nós teremos um show inédito também, uma live show inédita também, o tal a Watashi tachi no jinsei. A música é nossa vida. Nessa live, nós vamos ter os convidados Rafael Yasunaga e Suzana Sano. Então, não percam, tá bom, pessoal? E antes de terminar, então, queria agradecer mais uma vez o convite do grande amigo Nobuhiro Hirata. Queria parabenizar e agradecer toda essa equipe maravilhosa que por trás dos bastidores trabalharam o dia inteiro com a gente. Obrigado, pessoal. Nota 10. E vamos para a última música? Vamos lá? Vamos lá? My Way. My Way. Arigatou! Funade ga chikazuku kono toki ni uto tatasumi watashi wa furi kaeru toku tabi shite aruita wakai hi wo subete kokoro no kimeta ma Mani,
しい思い出よ君に告げよう迷わずに行くこと君の心の決めたままに私には愛する歌があるから信じたこの道を私は心の決めたままに I love I laugh and cry I had my fear My share of losing And now I still subside I find it all so amusing To think I did all that And may I say Not in a shy way Oh no, oh no, not me I did it my way For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows. I took the blows and did it my Obrigado, pessoal, todos vocês que assistiram até agora. Obrigado!